Olá, pessoal. Estamos aqui com mais um 3 Minutos da Oncologia. Na semana passada, nós falamos sobre a importância da nossa flora intestinal, da chamada microbiota do intestino, microbiota intestinal. E essa importância em várias doenças, com condições favoráveis e desfavoráveis a diversas situações. Hoje, eu queria falar sobre esses fenômenos que eram muito conhecidos há muito tempo, mas nesses últimos tempos passaram a ter uma importância muito grande, porque se compreendeu mais a intimidade, viu? E esses fenômenos, em 2013, só para vocês terem uma ideia, vou citar um artigo interessante, em 2013 existiram vários estudos, começaram muitos estudos nesse sentido. Existe um medicamento em oncologia que se chama ciclofosfamida. É um medicamento muito antigo, tem mais de 50 anos já no uso na ciclofosfamida. E houve um estudo realizado por Viau e seus colaboradores, que foi publicado agora mesmo, ano passado, não é? Finzinho do ano passado, e que avaliou a resposta das células imunológicas do hospedeiro contra o tumor de ovário ou de mama, já pacientes avançados e incuráveis, e que foram tratados com a ciclofosfamida. E uma coisa interessante é que quando esses pacientes possuem uma bactéria no seu intestino, chamado Enterococcus hirae, eles tiveram muito mais tempo de vida do que aqueles que não possuíam esta bactéria. Né? Como são muitas bactérias, são muitas interações, muito se precisa aprender, né? Mas algumas coisas estão caminhando e também hoje a gente ainda tem três classes de substâncias que podem afetar, alterar positivo e até negativamente, né? Eu estou falando mais do positivamente, a microbiota ou microbioma intestinal, favorecendo muito a nossa fisiologia, nossos tratamentos, a nossa atividade imunológica e assim por diante. Essas substâncias são os probióticos, que são micro-organismos vivos, que são ingeridos vivos, por exemplo, na coalhada. Não é só a coalhada que tem, né? Mas também na coalhada. Existem os prebióticos, que são compostos que melhoram as funções das bactérias intestinais. Inclusive, muitos alimentos estão incluídos nessa função de prebióticos. E os pós-bióticos, que não são muito usados ainda, mas são fragmentos de bactérias mortas que vão ser usados, então, com atividade biológica imunológica para favorecer as defesas do organismo por via intestinal. Aos colegas que desejam se aprofundar um pouquinho mais nesse assunto, eu vou sugerir o estudo do Poncei, que está aí sendo colocado agora nos caracteres, né? Esse estudo é muito interessante e realmente leva a uma abertura da nossa capacidade de compreensão de um fenômeno tão antigo, mas extremamente importante. Até a semana próxima, se Deus quiser.